Suave, nesse vídeo o que a gente vai fazer é arrumar o nosso bug ali do nosso main button que a gente acabou deixando. Quando a gente criou o botão com aquela variação full para ele ocupar 100% do nosso form, infelizmente quando eu ponho o mouse em cima, o botão cresce por causa do nosso transform que a gente aplicou no botão anteriormente, só que o botão cresce muito e causa um scroll horizontal esquisito. Então eu quero remover essa crescente tão grande, diminuir o tamanho quando for um componente full. Só diminuir o tamanho do transform, o quanto ele cresce, beleza? Não é tão complexo. Bora mudar isso, ó. Então aqui, ó, do nosso código, a gente tem aqui o full, ó. É que é o over, né? Ele cresce 1.8. O que a gente vai fazer? A gente vai fazer assim. Eu vou continuar tendo um over, só que o over de quando tiver um traço full, a gente vai fazer o quê? A gente vai adicionar um bigode e adicionar aqui o transform com o scale ainda, só que em vez de 0.8, ou sei lá, eu vou tentar 1.08, vou colocar 1.02, só pra ver se vai legal. Vamos ver se vai funcionar aqui. Vou voltar aqui no navegador, descer o scroll, colocar o mouse em cima, ó, já ficou um pouquinho mais agradável, tá vendo? Agora não causa o scroll, ó. Acho que eu posso diminuir até um pouquinho ainda, porque o botão já fica bem grande, né? Olha lá, tá bem elegante. Outra coisa que eu quero mudar é quando chegar em cima do botão aqui, ó, mudar o cursor do botão pra ficar aquela mãozinha do Mickey, manja? Então, ó, vou trazer aqui, ó, cursor, 2 pontos pointer, só pra deixar a mãozinha um pouquinho diferente. Aproveitar o tempo que a gente tá aqui, ó, e mudou. Olha lá, pronto, é isso. Agora sim, tá chavoso, ó. Tá bem de boa, tá vendo? Tá bem elegante. Agora pronto, aí tá resolvido o bug. Bem simples, bem feliz, nem tem muito o que fazer pra resolver esse bug. Era um detalhezinho só. Valeu, brigadão e bora pro próximo vídeo.